capítulo 15 do livro de Gênesis. No capítulo 15, nós temos aqui uma aliança com Abraão. E aqui nós temos um assunto que nós temos que tratar com muito carinho, lembrando aos irmãos que é para a gente, nós começarmos a melhorar o nosso conhecimento sobre Deus. Vamos fazer leitura responsiva para que você possa gravar todos os versículos, que são 21. Deus anima Abraão e lhes promete um filho que ainda demorou. Vamos ler então. Depois destes acontecimentos, quais os que estão aqui no capítulo 12, 13, 14, depois desse acontecimento, veio a palavra do Senhor Abraão numa visão e disse: não temas, Abraão, eu sou o seu Deus, eu sou o teu Deus, o teu galardão será sobre modo grande. Verso 2. Disse mais Abraão: a mim não me concedestes descendência, e um servo nascido na minha casa será o meu herdeiro. Então conduziu-a até fora e disse: olha para os céus e conta as estrelas, se é que podes. E lhes disse: será assim a tua descendência ou posteridade. Disse-lhes mais: eu sou o Senhor que te tirei de Ur dos Caldeus para dar-te por herança esta terra. Respondeu-lhes: toma-me uma novilha, uma cabra, um cordeiro, cada qual de 3 anos, uma rola e um pombinho. Aves de rapina desciam sobre os cadáveres, porém Abraão enxotava. Verso 12. Então lhes foi dito: sabe com certeza que a tua posteridade será peregrina em terra alheia, será reduzida à escravidão e será afligida por 400 anos. E tu irás para os teus pais em paz, serás sepultado em ditosa velhice. E sucedeu que, posto ao sol, houve densas trevas, e eis um fogareiro fumegante e uma tocha de fogo que passou entre aqueles pedaços. O queneu, o geneseu, o cadmoneu. O amorreu, o cananeu, e o gigazeu e o jebuseu. Oremos, nosso Deus e Pai, estamos diante da tua palavra. Sabemos que todos aqui já leram N vezes a tua palavra. Muitos aqui já são até teólogos, muitos aqui já dão aula até na escola bíblica, dão no seminário, dão aula no CETEB. Mas, Senhor, queremos reafirmar que nenhum de nós chegamos ainda ao pleno conhecimento, porque a tua palavra
ela se renova cada manhã. E todas as vezes que a lermos, sempre há uma revelação nova para a nossa vida. É com este sentimento e espírito que abrimos a tua palavra nesta manhã, pedindo a tua graça sobre tudo, em nome de Jesus, e todos digam amém. Podeis sentar. Após a aliança com Noé, que Deus disse que não haveria mais dilúvio, ele disse, não vai haver mais dilúvio. Ele falou para Noé, quando Noé saiu da arca, com sua família, que deu início a esta geração que nós temos agora, daqui por diante. Porque aquela geração anterior, ela foi totalmente inundada e destruída. Agora surge uma nova geração, através de Noé, com seus três filhos, Cão, Sem e Jafé, e dali começa uma nova jornada, que é a preparação de uma nova geração dada por Deus. Então agora entra em cena Abraão, ou Abrão, que ele ainda não é Abraão. No capítulo 17 que ele vai chamar Abraão, agora ele está ainda como Abrão. E com Abrão, creio eu, que temos aqui a pedra fundamental, porque nesta aliança, Deus faz um pacto com Abraão e faz promessas que traz segurança para aqueles que acreditam, no caso, Abraão. Deus é um Deus que sempre se comprometeu, tem lugares para você, não precisa ficar em pé. Deus sempre se comprometeu com aqueles que andam com Ele. Eu disse esses dias que Deus não tem compromisso com aqueles que não o seguem. E quem não o segue não tem o direito nem de pedir nada a Deus. Porque se não seguem a Deus, como é que tem direito de ficar pedindo? O pão é sempre para os filhos. A própria palavra vai dizer. Com estes Deus tem compromisso e cuidado. Tanto assim com aquela geração foi totalmente destruída, e você descobriu num versículo ali que Noé era uma diferença enorme naqueles dias. Ele vivia de maneira diferente do que aquela geração. Segundo aspecto, eu queria chamar com todo carinho aos irmãos a importância de uma leitura bem sensível destes textos, porque às vezes nós lemos de uma maneira apressada, tropeçando, passando por cima. E eu estou te convidando a uma leitura bem sensível, ou seja, colocar o coração dentro do texto, para entendermos que esta aliança, ela está ligada diretamente ao Calvário. Mas o Senhor deixou bem claro que Ele estava no controle desta jornada. Sempre haverá o compromisso de Deus. Mas aqui você tem o princípio daquilo que vai acontecer no Calvário, porque esta é a primeira aliança com sangue. Você leu o texto e você observou. E antes de nós prosseguirmos, quem foi Abraão, de quem ele era filho? Capítulo de número 11, é só você virar a página atrás. Capítulo 11. Verso de número 27. Então no capítulo 11, você descobre aqui que há coisas importantes aqui para a gente ver. Fala da descendência de Sem. E aqui nós temos no capítulo 11, verso 26, 27. Vamos ler. Versículo 24. Viveu Naor 29 anos e gerou a Terá. E depois que gerou a Terá, viveu Naor 119 anos e gerou filhos e filhas.
viveu Terá 70 anos e gerou a quem? Abraão, a Naor e a Arã. São estas, portanto, as gerações de Terá, que gerou Abraão, Naor e seus irmãos. Só para você entender que Abraão foi gerado numa terra chamada Ur dos Caldeus. E no capítulo 12, que nós não temos lido, só para você começar a se posicionar, no capítulo 12, Deus então chama Abraão desta geração formada pós-dilúvio, ele chama para trabalhar agora de uma maneira para projetá-los para a terra que ele tinha prometido. Então você descobre no capítulo 12 que Deus chama Abraão e ele disse no primeiro verso: sai da tua terra e da tua parentela e da casa do teu pai e vai para uma terra que eu te mostrarei. E aqui nós temos um desafio enorme, que é: você tem duas chances, ou obedecer ou não obedecer a palavra de Deus. E aqui nós temos, portanto, o início. O capítulo 12 é um princípio de obediência, daí ser chamado pai da fé, o qual tem os princípios da vida cristã, que é crer pela fé na salvação. Daqui nasce então a nossa vida por causa disso, que Abraão creu em Deus, saiu da sua terra, ele obedeceu. Então aqui ele está dando as características da vida cristã, que é crer no Evangelho, obedecer o Evangelho e seguir para junto do Senhor na salvação que é eterna. Então um princípio muito importante que eu preciso ter bem guardado no meu coração. E às vezes você lê um texto desse, você passa por cima sem perceber o que está acontecendo. Quando Deus chamou Abraão e disse que da tua terra, sair da tua terra, do meio dos teus parentes, qual é o pecado que você viu que Abraão cometeu? Desse lado aqui, vamos lá. Não, não fala aqui não. Calado. Qual foi o pecado? Luan. Ô Luan, eu tenho que pegar um. Ainda mais você está com a camisa esperta. João, todo mundo baixando a cabeça para ler Bíblia agora. Qual foi o pecado? O que é que Deus disse a ele no capítulo 12, verso 1? Qual foi o pecado? Ele levou o seu sobrinho. Nós temos que entender, isso aqui é muito sutil. Ele levou, e qual foi o resultado desta falha que ele teve? Porque ele não podia. Então Abraão já não tinha filho, ele estava querendo se segurar de alguém, um descendente. Então, aqui tem um princípio muito sério. Observando então, sai do meio dos teus parentes. Abraão obedeceu parcialmente, não totalmente, porque ele levou seu sobrinho Ló, e isto foi um mal que ele cometeu. Então você vê no capítulo 13, mas nós estamos lendo o capítulo 15, não estou só tentando mostrar a você como é o segmento. No capítulo 13 você diz assim: Abraão e Ló separam-se. Qual foi a razão da separação? E aqui você vê a mão de Deus. Como é que Abraão ia conduzir se ele tinha esse sobrinho no meio? Então, só para você ler aqui o texto que está escrito: houve contenda entre os pastores de Ló e os pastores de Abraão, e houve contenda. O que é que Abraão teve que fazer? Abraão chamou
e disse: olha, não é bom que haja contenda entre nós. E ele disse o quê? Porque nós somos parentes bem próximos. Você já viu que coisa mais desagradável é briga de parente? Não era para acontecer nunca, né, irmãos? É uma vergonha briga de parente, né? Fulano não fala com fulano, fulano não fala com fulano, fulano. Isso é horrível. Isso é horrível. Olha, olha o espírito. Abraão diz: eu não posso viver em contenda com você, porque nós somos parentes, rapaz, isso é ruim. E quando você quer realmente viver em paz, você tem que partir para o desafio. O que é que Abraão fez? Olá, vamos fazer o seguinte: vamos separar. Se você for para a esquerda, eu vou para a direita. Se você for para a direita, eu vou para a esquerda. Porque quem quer apaziguar uma situação tem que ceder. Às vezes a pessoa: não, mas eu tenho razão. Nem sempre. Olha o que ele disse ali: se você escolher a direita, vai para a esquerda. Mas se você vai para a esquerda, eu vou para a direita. O que nós não podemos é andar junto. Claro, Deus tinha falado para não levar, e ele levou e criou o problema. Ouça o que eu vou te dizer: quando você desobedece aos princípios de Deus, você vai ter sofrimentos, você vai passar por lutas. E a maior parte das lutas que nós sofremos é por desobedecer a palavra de Deus. A desobediência vai gerar consequências bastante graves. Mas não é isto ainda o assunto que eu quero comentar com você. No capítulo 13, volta Deus novamente a falar com Abraão, no capítulo 13, verso 14. Disse o Senhor a Abraão, depois que Ló se separou dele. Até então Deus estava deixando. Não, o problema é seu, você fez, agora paga o preço. Não é isso? Pague o preço. Olha para o texto. Disse o Senhor a Abraão, depois que Ló se separou dele: ergue os olhos e olha desde onde está, para o norte, para o sul, para o oriente, para o poente, o ocidente, aliás, porque toda esta terra que vê, eu te darei a ti e a tua descendência para sempre. E ele aqui continua abençoando: farei a tua descendência como pó da terra, de maneira que se alguém puder contar o pó da terra, então se contará também a tua descendência. Levanta-te e percorre a terra, que é do comprimento na sua largura, e porque eu te darei. E Abraão, mudando as suas tendas, foi habitar no Carvalho de Marré, então junto a Hebrom, levantou ali o quê? Você não leu, versículo 18. Levantou um altar, porque ele era um homem que tinha que andar em comunhão com Deus, e ele tinha que ter um altar preparado para as suas orações de entrega a Deus. Estou falando a grosso modo. O que que aconteceu? Quando ele disse: Ló, não vamos poder ficar juntos, você escolhe. O que é que Ló fez? A Bíblia diz, pode ler depois, que ele olhou a campina verdejante. Falou: titio, estou nessa. Vou deixar o senhor nessa pedreira. Pode olhar o texto que dá, não precisa olhar. Ele disse: titio, eu quero ficar aqui. Porque ele colocou os olhos no capim verde. Olha para mim. Quando você coloca os olhos fora de Deus, você não vai ter sucesso em nada nesta vida. Primeira coisa, tem que olhar para Deus. Porque Deus é o Deus da provisão. Deus faz da pedra nascer água. Deus faz do lugar árido nascer ervas. Por quê? Porque a promessa era para Abraão, não era para Ló. E aí aconteceu que ele foi. E sabe onde ele foi bater? Sodoma. Ele foi bater no pior lugar. E ali ele passou um mau pedaço. Mas o seu tio ainda foi lá e socorreu, pegou tudo, trouxe aqui. Nós temos então as guerras que aconteceram. Neste capítulo 14 fala
das guerras que aconteceram. Por isso, irmãos, o primeiro princípio que nós entendemos aqui é que quando você desobedece os princípios de Deus, você não conte com Ele para nada. Não adianta choro, não adianta lágrimas. Primeiro tem que consertar. Enquanto Abraão não consertou, Deus não pôde voltar a falar com ele. E às vezes nós fazemos exatamente isto. Queremos fazer por nossa conta, fazemos da nossa maneira e Deus não está. Jamais ele vai entrar conosco nesta briga. Então Deus chama Abraão e mostrou toda a sua herança. E Deus disse para ele uma coisa: Abraão, Ló não é seu filho. Ele não é seu filho. Eu vou te dar um descendente. O problema aqui é como esperar. Aí você descobre que a sua esposa, a nossa Sara, também viu que precisava. Aí deu para ele uma serva lá: Abraão, pega aqui, dá um jeito aí. Nasceu. Mas olha o sofrimento daquela criança. Foi uma coisa triste aquela criança. Porque você não pode improvisar. Tem que esperar em Deus. Você precisa aprender. Nós precisamos confiar, esperar em Deus. E Ele vem nos socorrer. Vamos então para o capítulo 15. Para observarmos. Eu estou com dois óculos, porque esse tipo de óculos aqui eu não posso usar bifocal, que não existe. Se eu tirar esse óculos aqui e ficar, eu estou te enxergando bem. Que eu já melhorei bastante e vou melhorar. Porque eu estava enxergando duplo. Era bom para pagar. Eu dava uma nota de 100 e estava vendo duas. Só que quem recebia não achava duas. Uma só. Então, estou com essa dificuldade, mas vai passar. Como orelha, nariz, olho é tudo acessório, pé. Neste capítulo 15, Deus chama Abraão e promete o seu herdeiro. Então aqui você vê no capítulo 15, Deus anima Abraão e lhe promete um filho. Mas só que este filho ainda iria demorar um período. E Deus falou com ele o que iria acontecer nesses dias aqui. Portanto, ainda tenho algumas revelações, disse Deus para Abraão. Eu ainda vou te revelar algumas coisas antes que venha o seu filho, para que você possa aprender. No capítulo 9 do capítulo 15, nós sabemos que uma aliança... E aqui nós temos a primeira aliança, que é a matança, sangue. Porque esta aliança aqui, ela está identificando o pronunciamento de Cristo lá no Calvário, que iria dar a sua vida em nosso favor, porque é o sacrifício. Mas Deus começou a trabalhar com ele, você vai ver a narrativa lá na frente e outras coisas mais. Mas aqui, vamos ficar por aqui. Deus disse: vou te mostrar como deve ser uma aliança. Capítulo 15, verso 9. Versículo 8. Perguntou-lhes Abraão: Senhor Deus, como saberei que hei de possuí-la? Respondeu-lhes: toma um novilho, uma cabra, um cordeiro, cada com 3 anos, uma rola, um pombinho. Ele, tomando todos esses animais, partiu pelo meio e lhes pôs frente um para o outro e deixou aquele espaço no meio, uma metade frente da outra, e não partiu as aves. A ave de rapina vinha se para e Abraão enxotava, porque Deus tinha mandado fazer, ele precisava esperar. E aqui nós temos então como funciona, por que fazia uma aliança assim? Quando se fazia uma aliança naquele período, você matava um animal e colocava. E os contratantes da aliança passavam no meio, dizendo o seguinte: se eu não cumprir
esta aliança você vai fazer comigo, assim como foi feito com esses animais. Daí é que vem esse assunto do sangue. Então, era a maneira que você tinha de fazer uma aliança. E quem se comprometia, se rompesse a aliança, ele era eliminado, porque ele rompeu a aliança. Isto é muito sério, irmãos. Ao pôr do sol, diz o texto, capítulo 12, capítulo 15, verso 12, caiu profundo sono sobre Abraão, e grande pavor e cerradas trevas cometeram. Então lhes foi dito, o que foi dito a Abraão? E foi-lhe dito o quê? Com certeza que a tua posteridade será peregrina. Aqui está dizendo o quê? Leia todo. A sua geração será o quê? Verso 13. Então ele foi dito: sabe com certeza que a tua posteridade será peregrina em terra alheia, será reduzida à escravidão e será afligida por 400 anos. O que aconteceu onde? Quando aconteceu isso aqui? Vamos lá, Anderson. Quando foi que aconteceu isso? O que Deus falou? Pode falar. No Egito. Foi lá no Egito, quando eles levou 400 anos ali, porque estava, agora você imagina, olha como Deus antecedeu para ele o que iria acontecer. Deus já estava prevenindo que assim seria com ele. E assim ele notificou para Abraão. Verso 14. Mas também eu julgarei a gente que tem de sujeitar, e depois sairão com grandes riquezas. Você está lembrado lá na frente? Quando o Senhor diz: ao sair, depois daquela praga dos primogênitos, você vai e pede para as donas da casa ouro, prata, o que tiver, veste, e eles saíram de lá com grandes riquezas. Por quê? Porque aqui está profetizado por Deus para Abraão que assim iria acontecer. Eu só posso entender a Bíblia se eu parar para ler. E às vezes nós passamos assim rapidamente. Deus não é um Deus de improviso. Deus é um Deus que trabalha com as suas alianças e suas promessas. 17. Sucedeu que, posto o sol, houve densas trevas, e eis que um fogareiro, ou um fogueiro, fumegante, e uma tocha de fogo passou entre aqueles pedaços. E aqui o que aconteceu? Naquele mesmo dia fez o Senhor aliança com Abraão, dizendo: a tua descendência dei esta terra do rio do Egito até o grande Eufrates. Aquela aliança que Deus fez com Abraão ali, com sangue, ele disse: o que eu estou fazendo com você, eu vou cumprir. Haja o que houver, passe pelo deserto, passe pelas guerras, esta geração vai possuir a terra prometida. Você está entendendo como isso funciona? A Bíblia é um todo. Você tem que entender esse princípio para você chegar lá na frente. E quantos anos levou aqui? Nós estamos falando, só no deserto, no Egito, 400. Aquela primeira geração que saiu do Egito, os mais velhos morreram, porque não acreditavam. Precisou nascer uma nova geração e ser formada. Mas basicamente é isso que nós estamos falando. Aqui está Deus se comprometendo, dizendo: a sua geração. Então Abraão, a única coisa que ele tinha que fazer era crer. E creu, e ele esperou até que acontecesse todas as coisas. Às vezes, irmão, nós não temos paciência de esperar aquilo que Deus tem para a gente. Quantos aqui, você é uma pessoa muito paciente? Levante a mão. Ué. Nós somos, por natureza, impacientes, né? É? A gente quer. Se puder ser ontem é melhor, né? Olha para mim. Para você servir a Deus,
depender dele, você tem que ser paciente. Lembra que Deus não vai tardar. Olha para mim, Deus não vai chegar depois. Deus chega na hora certa. Ele não atrasa. Ele chega no momento que ele precisa chegar para nós. Mas bicho, e esse tempo, o que que acontece? É o nosso aperfeiçoamento. Ele está nos aperfeiçoando. E tem gente que não quer ser aperfeiçoada, né? Sofre, logo começa a reclamar. E Deus então fez isso com ele. Deus disse, vou te mostrar como deve ser esta aliança. A morte, portanto, desses animais. E que isto tem a dizer. Deus estava dizendo antecipadamente. Antes, Deus estava dizendo assim, olha, Abraão, ele não falou isso para Abraão. Abraão, não é isso que ele disse. O meu filho vai morrer no Calvário para fechar esta aliança. Ouça o que eu vou te dizer. Porque a terra prometida não era o final. A terra prometida é a nova mansão celestial. E é isto que nós temos que perseverar. Um dia nós chegaremos lá. Nós estamos nesta batalha aqui, né? Sofre uma coisa ali, mas nós estamos caminhando. O sangue de Jesus já foi apresentado, perdoou os meus pecados, e agora eu aguardo o momento de entrar na terra prometida. Então eu tenho que entender essas alianças. Por isso é que eu espero e eu acredito que Deus está no controle de todas as coisas. Eu quero orar por você, para Deus te dar paciência. Seja paciente. Mas pastor, mas calma. Curva a sua cabeça. Curva a sua cabeça. Se você puder, se você é aquela pessoa impaciente, coloque a sua mão assim, ó. Só para que, se você é muito paciente, não precisa fazer isso não. Que eu duvido. Que todos nós somos assim. Senhor amado, em nome de Jesus, eu quero te pedir aquela mesma paciência que o Senhor deu a Abraão para esperar. Uma promessa que estava bastante longe ainda, mas ele teve paciência para esperar. E essa geração que foi para o Egito, ela passou muitos anos. Mas ela chegou o dia que o Moisés e Josué os conduziram para o lugar que o Senhor tinha prometido. Senhor, é esta paciência em outro nível que hoje eu te peço. Dá paciência a teus filhos que estão aqui nesta manhã, para que eles tenham paciência no esperar, aguardar no Senhor. Não se precipitarem, mas descansarem em ti, ó Deus. Porque o momento do Senhor vai chegar. Que a gente saia daqui nesta manhã, Senhor, levando esse sentimento de paciência. Porque as coisas não são como eu quero, mas sim como o Senhor quer e deseja. Eu não consigo, Senhor, acrescentar nada mais. Tudo já está acrescentado pelo Senhor. E eu te peço, ajuda-nos, ó Deus, a sermos pacientes nesta nossa vida cristã, porque um dia nós entraremos na terra prometida que o Senhor tem para a igreja do Senhor, que será um dia glorioso. Nós oramos agradecidos em nome de Jesus. Amém.